E aí, João, já completou o álbum? Tá cheio de figurinha? Não, eu ainda não completei o álbum, mas eu vou completar. Por que você tá escondido? Você tem alguma lendária que você tá escondido aí? Ó, tô só com umas figurinhas aqui, ó, umas brilhantes. Isso aqui é só repetido, tá? Tá. Eu queria falar uma coisa. Eu tirei mais uma figurinha lendária e eu acabei perdendo. Eu e a Bela, no vídeo passado, a gente tirou o Messi lendário e a gente colou no álbum. Porque a gente é muito... É, a gente literalmente colou uma figurinha que vale R$1.000. Só que eu tô com essas figurinhas repetidas aqui. Hoje eu vou na banca comprar mais figurinhas. E amanhã talvez eu vá em algum lugar trocar essas figurinhas. Porque eu vou tentar completar o álbum em 24 horas. Eu vou ter que chamar a Bela pra fazer isso comigo. Porque o álbum não é nem meu, o álbum é da Bela. Então, se você ganhar uma lendária, vai ser sua ou vai ser dela? Não, a gente lendária vem escondido. Escondido, você... escondido, fechou. Ah, caramba. Gente, a tosse foi muito bom. É o seguinte, a gente vai tentar completar esse álbum agora em 24 horas. Vai ser um novo desafio. A primeira vez a gente colou algumas figurinhas. Agora o álbum já tá bem mais Colamos completo, até figurinhas, né? Que não era pra colar. Caramba, vamos mostrar a figurinha aqui, ó. Vamos mostrar. Não, me dá uma dor no coração. Tô até com medo de mostrar isso, que é uma figurinha de R$1.000. Nossa, tá bem completinho o álbum já, né? Tá muito bom, olha. A gente colou várias figurinhas que a gente não gravou. Agora a gente vai completar esse álbum. Ixi, caramba, você tem um Brasil, você tem... Um monte do Brasil tem já. Tem várias do Brasil, né? Acho que eu passei já. Será que a Argentina é de... É, amor, passou. Acabou. A Argentina é o primeiro, é o primeiro. Peraí. Olha essa figurinha que nós colamos aqui. Nossa, João. Que burrice, amor. Quem que você tirou? Messi? Oh, é nada, João. Esqueça. Ah, mas você não brilhou que eu tirei. É o Royal... É a Bélgica. A Bélgica brilhante. Bélgica Top. Brilhante. Boa, amor. Mas esse Messi aqui tá diferente. Este sticker. Será que é o quê? Sticker? Não sei. Nossa, ele tá meio dourado. Eu acho que é o Messi de bronze. É o Messi de bronze, é melhor que o Messi de bronze. Falei, você entendeu? É o Messi de bronze. Olha aí. Que chique, amor. É o Messi. Eu acho que essa aqui é a melhor figura que a gente tirou até agora. Você tem o Messi de bronze, João. E outra coisa, o Messi de bronze não iremos colar. Quem quiser comprar, chama aí na DR. Faz o Pix, né? Vou vender, amor. Deixa eu vender. Vamos colar. Deixa eu ver. Não, mas as pessoas estão, tipo, pagando pra ter num álbum. Eu já tenho. Não, mas a gente poderia ter vendido, pegado R$1.000 em dinheiro e agora ir na banca comprar R$1.000 de figurinha pra completar o álbum. Mas agora você vai comprar um monte de figurinha pra mim. Pra completar o meu álbum. Então é isso, rapaziada. Vamos fazer esse desafio Dead for Haters pro teto. Aí, rapaziada, comprei R$200 de figurinha e ainda ganhei uns vales pra eu trocar minhas figurinhas repetidas. Então, depois eu volto com as repetidas. Hoje não, né? Amanhã. Ele falou pra voltar amanhã. E aí amanhã eu volto. Volta pra gente trocar. Ó, eu vou completar esse álbum em 24 horas. Eita. Ó, figurinhas repetidas aqui. Amor, primeiro vamos abrir todos. Tá. Aí a gente separa. Você acha que vai vir um? Um raro agora, de primeira, ó. De primeira? Ó, confia. Vem comigo e... Nem um raro. Você não sabe o que veio no meu. Eita, bela de sorte, hein? Vários jogadores. Eu 5 figurinhas. Não, a gente vai tirar o Messi de novo. Messi não, Neymar hoje. Não, Cristiano Ronaldo de ouro. É. Boa. Dois. Boa. Retirando. A gente só não pode colar, né, amor? Você tem certeza? Amor, vamos... Você já colou um, cola o outro. Mas a gente pode vender. Ó, uma brilhantezinha. Ai, calma. Ai. Duas brilhantes? Calma, respira. Duas brilhantes, Joãozinho tirou. Vamos pegando as brilhantes? Eu já sei, até que é repetida. Essa daqui é repetida? Eu acho que, com certeza que sim. Caramba, a da Polônia também acho que é. Ai, amor. Não vai vir nenhuma rara, meu. Só vai sim, tem um monte de pacotinho ainda. Rara aqui. Ó. Dá um beijinho, amor. A rara tá aqui. Eita, nessa tem. Não, nessa não tem. Nessa aí vai ter 5 figurinhas, sabe? Ó, não tem essa, porque eu já comecei a abrir, entendeu? Vai ter 5 figurinhas. É um brasileiro. Amor, e agora, ó? Escolhe uma. Escolhe você, Carlinhos. Uma. Coloca a sua mão. Se... Que? Beijinho, amor. Beijinho, Carlinhos. Posso abrir? Pô, é com você, Carlinhos, eu confio. Aí, amor, e aí, como é que tá? Tá, na merda, né? Tá ruim a situação. Eita, ó, já veio brilhante. Vira o Marco ali, que vaca. Que merda, hein, Carlos, que merda. Nada de bom. Calma, amor. Tem coisa boa. Eu tenho muita Mano, calma, mostra a sua viradinha. Ó. Dá pra ver que é uma... Eita. É o Neymar. É o Neymar, João. Você acha? Eu acho. Não é possível. Eu senti. Eu tem vários jogadores, né? Eu vou ver primeiro quem é. E aí você tenta adivinhar quem é. Você nem conhece, né? Não conheço. Então, é o Gavi. Ah. Gavi? Uns R$200. Deixa eu ver. É uns R$200 isso aqui. Deixa eu ver, eu colo pra você. Eu colo pra você, tá? Vai, cara, seu safado. É uns R$200 essa daqui. Dá. Se não me engano. Ah, mas legal, lendária, lendária. Tirei. Não, tá bom. Legal, legal. Uma lendária, ó. Vamos rasgar? Ótimo. Não! França, tá aqui. Agora a gente tá separando todos os times pra facilitar na hora da gente colar. A gente separou aqui, ó, todas as brilhantes que a gente tem, né, ó. Veio bastante brilhante. Até tem um aqui. Bélgica tá aqui, ó.
Isso, vamos organizar tudo e daqui a pouco a gente volta pra colar tudo. Então vamos começar aqui, a primeira figurinha a gente já tirou uma repetida aqui, já não rolou. E aí FWC13, vamos colar aqui e é isso. Depois que a gente terminar de colar, a gente volta, vê o que falta, porque a gente vai ter que terminar esse álbum em 24 horas. Vai ser uma coisa cansativa? Vai. Porque só separar tudo isso aqui, eu já tô morto. Já demorou um tempão. Eu tô sem jantar, eu tô com fome, já quase desmaiei 8 vezes aqui. Vai comer figurinha agora, João. Não, do tanto figurinha que vai sobrar de repetida aí, né, vai ser o que vai ter pra hoje. E outra coisa, já nem tenho mais dinheiro pra pedir comida também, tá? Gastei tudo em figurinha. Então, pra colar tudo aqui e tentar completar esse álbum até amanhã pra dar as 24 horas. Agora já é o dia seguinte, de manhã. Isso aqui é o que sobrou de figurinha repetida. Tem várias brilhantes e tem mais um bolinho de repetidas por aí que eu não sei onde tá. Caraca, João, já veio muita figurinha, velho. Mano, o álbum não tá completo, mas, ó, a gente já tá indo muito bem de estádio, tá faltando 3 estádios. Aqui, ó, no Qatar, tá faltando 2 figurinhas. Ó, esse aqui tá faltando bastante, esse aqui bastante. O Brasil tá quase completo, né? O Brasil tá quase completo, a Argentina tá quase completa. Então vamos lá agora trocar essas figurinhas por outras. E vamos pelo menos completar alguns times hoje. Pelo menos 2 times a gente completa. João trocando figurinha na rua. Essa hora, João. Você não tem nada do México? Eu tenho 4 aqui, eu tenho mais. Ó, o México tá faltando pra mim 5. Assim que eu tenho. Ó, não, falta 1 a 3, a 9 a 13 e a 17. 1 a 3? 1 a 3, a 9 a 13 e a 17. Deixa eu ver se eu tenho mais aqui. Todos que você falou, tá? Você tem. Hoje, é hoje. Você vai completar esse álbum hoje, viu? Eu tenho 24 horas pra fazer isso, né? Ó, foi muito cansativo trocar as figurinhas, muito difícil pra achar, mas a gente conseguiu achar 30 figurinhas que nós não tínhamos. Então, por exemplo, aqui o Qatar já tá totalmente completo. Tá faltando só um goleiro que eu já arrumei ali com um amigo, que é o 2. Não, 2 não é goleiro, não, é o Brasão. É o Brasão. Caraca, só falta um no Qatar. E o Qatar é a sede, hein? Já, ó, tipo. Então, a sede e o primeiro, tecnicamente completos, porque a gente tá faltando um. Eu achei que era um goleiro. Ele falou, ah, o parte 2 eu tenho. Eu achei que ele não ia me dar, porque eu não vou nem trocar. E, João, que vacila, hein, João? Você viu quanto o cara te ofereceu na figurinha, mano, do Messi? Cara, e eu falei pra você não colar. O cara olhou e ele falou assim, mano, como assim você colou uma figurinha de 7 mil? Mano, o João travou na hora. Eu ri, eu falei pra você. Então, né? É isso, vamos terminar de colar todas essas figurinhas aqui e terminar esse álbum ainda hoje. Brrr!